É, galera, dia de manutenção, hein? Brincadeira não. Mas vambora. Bom dia. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? É isso aí, galera. Domingo não pude trabalhar. Ficou faltando, cara, 15 viagens para eu poder bater a promoção. No sábado de madrugada o carro abriu o bico. Começou a fazer um barulho aqui no rolamento do alternador. Achei que era o motor. Aí eu parei, cheguei em casa, olhei. Quando eu fui olhar era no alternador. Então, bora. Indo pra oficina, mexer no alternador. Fiquei domingo em casa. E hoje, segunda-feira, vamos pra oficina. Vamos ver que horas que eu vou sair daqui. Vamos ver se eu vou conseguir resolver o problema pra eu poder trabalhar. Logo dezembro resolveu abrir o bico. Mas fazer o quê? Vambora. É da profissão. É essa hora que você tem que estar calçado com aquele dinheirinho que você economiza todo dia, né? Da manutenção, para você não ficar na mão. Então vou fazer um outro vídeo falando sobre isso. Eu já fiz um lá atrás, vou fazer um mais recente. É a hora que a gente tem que estar calçado com essa verba aí da manutenção, para não ser pego de surpresa, porque essas coisas acontecem. O carro tá trabalhando, tá rodando, acontece. Então, vambora, vamos lá. Daqui a pouco eu chego na oficina aqui e vamos ver o que vai dar. Vou atualizando vocês aí se vai ficar bom, se não vai ficar bom. E vambora. Daqui a pouco a gente volta. Cortou roda 100%. Quando ele tava fechado, dava pra sentir. 202. Olha os dois rolamentos aí. Esse maior aqui tá travando. A roda aqui, ó, travou. Faz força, ele vai. Travou. Tá travando. Esse aqui só tava roncando quando tava girando, mas não tava travando não. Meu Deus, sabe? Tem o preço aqui, pô. É isso aí, galera! Saindo com o monstrão da oficina. Problema resolvido. Problema resolvido. Agora vamos embora pra casa. Não sei nem que horas tem. Zerou o relógio dele. São 10h30. Bora pra casa, tomar um banho. Se pá, almoçar. E aí pegar a parte da tarde dessa segunda-feira aí, correr atrás do prejuízo, descontar ele para depois passar na frente. Vambora. Então é isso aí, galera. O reparo ficou o seguinte: ele me cobrou 150 de mão de obra para tirar o alternador, abrir o alternador, trocar os rolamentos e montar de novo. O rolamento deu 48, se eu não me engano, os dois. Tá aí no vídeo aí. Já deixei no vídeo o valor, a marca e a numeração do rolamento que vem no alternador, para facilitar caso lá no futuro alguém tenha um problema desse, já chega já no mecânico com a peça na mão, né, para evitar de pagar mais caro na peça. Já procuro o precinho mais barato.
Se não deu problema, no futuro vai dar. O mecânico já falou que é crônico. Toda semana tem carro fazendo esse tipo de serviço. E é isso aí, um serviço rápido, não afeta nada, não tira a originalidade, não faz nada. Simplesmente saca o alternador, 3 parafusos e abre ele, troca o rolamento, bota o alternador no lugar, mais 3 parafusinhos, aperta ele, pronto. Segue o baile, viatura na pista de novo e vambora. Galera que assistiu o vídeo até agora aí, que não for inscrito, considere se inscrever no canal, ativa o sininho, deixa o like aí para esse vídeo chegar em mais pessoas que tiver esse problema aí no alternador aí do Corolla. Meu carro, para quem não conhece, estiver assistindo o vídeo e não conhece, é um Corolla XEI 2019. E aí, cara, eu resolvi fazer esse vídeo também porque quando o carro começou a ficar fazendo barulho, eu achei que era um motor, né? E aí eu olhei na internet para saber o que poderia ser, porque, porra, o carro tem a fama de ser um tanque de guerra, né? Um carro pouco rodado. Aí achei um vídeo, cara, um shorts de 1 minuto, o cara falando disso daí no carro dele. E aí quando eu fui ver os comentários, um monte de gente, não, o meu também tava, resolveu, obrigado, a galera agradeceu, eu falei, caramba, o bagulho é crônico. Aí quando eu falei pro mecânico, ele, mano, é crônico. Eu não sabia. Então eu vou deixar nesse vídeo aqui também para de repente tranquilizar, né? Quem assistir aí tiver com um barulho desse, for pesquisar, ver que o rolamento vai ficar muito mais tranquilo, né? Gastei menos de R$200 e reparei o trabalho. Já tava com a merrequinha naquela contazinha, né? Que é a conta da manutenção do carro. Então já esperava por isso, nem doeu, não afetou em nada a minha rotina, a não ser o domingo, que eu deixei de trabalhar, de bater promoção, e a parte da manhã de hoje. Mas o valor já saiu na urina, já estava reservado, já estava na cota de descarte, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo, partiu! É isso aí, rapaziada. Nosso bebê monstro já tá em casa. Nosso monstrão aí. Zero barulho. É isso aí, rapaziada. Nosso bebê monstro, nosso monstrento já tá em casa. Sem barulho. Acabou aquele barulheira. Tá ali bonitinho. Já é.